Bom, eu sei que eu tô um pouco atrasado para fazer o react dessas skins, mas vamos fazer mesmo assim para não passar em branco aqui no canal, para eu dar minha opinião e comentar com vocês aqui. Começando com a Spectre Primórdio. Tem quatro variantes de cores, né? Vamos começar com a primeira, padrão aí, vamos ver como é que ela é. Gostei do barulho. Esse finalizador tá top. Aí você chega ali, olha pro alto. Isso aí é pra ferrar a placa de vídeo de todo mundo. Falando em placa de vídeo, galera, é por isso que eu tava meio sumido, tá? Minha placa de vídeo tava com problema, mas eu já mandei consertar. Então vamos voltar aqui a gravar vídeo pra vocês. Vamos ver a variante verde aqui. Tudo bem rapidinho, pra não ficar um vídeo muito grande. Variante verde, tá aí. Maneirinha. Pam, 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 pam. E cada finalizador de cada variante permanece a cor do finalizador. Olha lá. O céu verdão. Maneiro. O barulho dessa Spectre também tá bem satisfatório. Já vamos ver a próxima aqui. A variante azul foi uma das que eu mais gostei. Já adianto aqui pra vocês. Pá, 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 pá. Olha esse finalizador azul, como é que ficou maneiro. Olha isso, moleque. O azul ficou muito louco, velho. O azul ficou muito maneiro. E ali o dourado. Vamos ver o finalizador dourado. Ela tem uma pegada meio de esqueleto, né? Meio de, sei lá, caveira com fogo. Sei lá, parece que ela é feita de ossos, essa skin. Tá ligado? Vocês também têm essa impressão? Eu tenho essa impressão. Parece que ela é feita de ossos de ouro. Ficou maneiro. Olha lá. Uma pegada meio. Parece que são ossos envolvidos com fogo, tá ligado? Umas paradas meio de dragão, meio do capiroto, sei lá, mano. A Shory tá maneiraça também, ó. Vamos ver o barulho. Olha a batida dessa Shory, velho. Maneiríssima. Azul. Olha essa dourada. Dourada ficou maneira. Pra mim, a azul é uma das melhores, mano. Verde. Maneiríssimo. É bom que cada variante de cor combina com a gente, né, mano? Tipo aqui, essa primeira combina muito com a Raze. Essa verde combina muito com o Kayle, com a Viper também. A azul combina com o Sova, com o Yoru, com a Neon, tá ligado? A dourada combina muito com o Chamber, com o Fênix, com o Brimstone, com o Breach. Então esse é o pacote de skins que tá combinando com vários agentes. Vamos ver a Vandal. Maneiríssima. Maneiríssima. E a corridinha ali com a faca. Maneira. Não vamos ver todas as cores aqui, né? Como já tá no jogo, não é novidade pra ninguém. Eu só tô fazendo aqui o react, dando minha opinião. Vamos passar pra Phantom. Também tá maneiríssima. Maneiríssimo, maneiríssimo. A puxada da Phantom tá sensacional. Olha lá. Quando você puxa, ela vem com aquele foguinho ali junto. Maneiro. Tá um barulhinho satisfatório. Olha o barulhinho do tiro, mano. O barulho dessa Phantom tá pegando muito, mano. Olha esse barulho. Olha esse barulho, né? Escuta esse barulho. Azul, velho. Azul tá muito pica. Não dá pra ver só o som da azul. Tá muito maneiro, tá muito maneiro. E a faca, né, galera? A faca tá. Tem uma peculiaridade. Quando você corre com a faca, olha lá. Parece que você tá com a Neon, velho. Tá maneiro, mano. Olha lá. Parece que você tá correndo com a Neon. Tu, tu, tu. Vai, vai, vai. Tá muito maneiro, mano. Eu fiquei tentado em comprar essa faca, mas não gasto mais dinheiro com esse jogo, não, galera. Já gastei muito, já chega, já tá bom. A verde ali, ó. Tá maneiríssimo. Eu tenho uma teoria sobre novas skins nesse jogo. Vê se vocês concordam comigo. Quando chega a skin, é aquela novidade. É aquele tesão de comprar uma skin nova. Mas parece que você compra, mano. Passa 4, 5 dias. Daqui a pouco lança a próxima. Aí você já olha e pensa: caraca, gastei dinheiro de novo. Tipo, já enjoei. Já chegou a próxima skin. É por isso que eu parei de comprar skin nesse jogo, mano. Sempre que eu comprava, eu ficava com esse sentimento. Tipo, pô, gastei dinheiro com isso. Já passou o hype, já chegou a próxima skin, já não é mais tanta novidade. A gente enjoa e perde um pouco aquela energia de comprar skin. Vocês também são assim, mano? Eu comecei a sentir essa parada, mano. Esse spray aqui, maneirão, da Primordium.
Card e o chaveirinho. Tá aí. Coleção Primórdio, mano. Gostaram? Vocês vão comprar? Tá custando aí 8.700. Já tá na loja. Pra você que não entrou no jogo ainda, já tá na loja aqui. O pacote todo custa 8.700. E diz aí nos comentários, o que é que vocês acharam? Vocês vão comprar? Vão comprar só a Vandal, só a Phantom, só a faca? Diz aí pra galera que vai assistir esse vídeo. Vale a pena ainda, em 2024, comprar skin de Valorant? Até o próximo vídeo. Tamo junto, valeu.